Até que fim saiu da toca. Ufa. Ela tem um ofício muito importante na cidade. E esse ofício ela está ligada diretamente ao rei. Sai da toca, sai da toca. Tá voltando pra toca. Ah, não, tá saindo. Tá indo voltando pro outro lado. Olha lá. Entrou no buraco. A lagosta. A lagostinha. A lagosta é muito medrosa. Pro ator, existe uma diferença entre fazer um personagem de ficção e um personagem histórico e real, como os que fizeram Gênesis? Dúvida de muitos. Eu acho que tem sim diferenças. Para eu fazer, por exemplo, uma personagem como Abrão, obviamente que eu tenho que recorrer à Bíblia, tenho que recorrer à teologia, tenho que recorrer a alguns estudos que me deem alguns dados históricos do qual eu posso embasar essa personagem para dar credibilidade daquilo que já está no inconsciente coletivo. E o outro personagem eu vou ter que criar, investigar que personagem é esse, qual o caráter dele, para, através dessa investigação, eu criar o personagem. Eu acho que tem pequenas diferenças. Paixão, intriga, fidelidade, tudo isso vai emocionar o Brasil inteiro, tenho certeza, em breve. Por isso eu quero agradecer a todos vocês pelas respostas tão carinhosas para a gente. Obrigada. Obrigado. Obrigado. E você aí de casa, que tal apontar agora mesmo a câmera do seu celular para o QR Code que aparece na... Ah, isso, o melhor que trabalhar. Nós dois brigando por causa do. Do buraco. É. Buraco da pedra. É isso aí. Continue com o bom trabalho. Aqui está o disco do jogo. Orgulhoso de você. Valeu, bicho. Amigo, olha lá. Você pode levar isso do jeito que você acorda. Uia! Escolha da moça. Que foda. Olha lá, brigando. Sabia? A briga. É. Ah, tá batendo isso aqui, cara. Eu sei que você adora me dar. O bichinho é forte, você viu, Pedrão? Ele consegue até empurrar o cano. Uhum. Girou o cano. E ele jogou uma pedra pra cá, ali, ó. Já era, agora solta o dia pra sair dali. É, porque putz, não, só fica naquela toca ali. Não, tá saindo. Saiu. Tá saindo. Vai sair pro outro lado, vou ver. Tá saindo, Pedrão. Tá saindo pra esse lado ou pra pegar? Não sei, só sei que tá se mexendo. A lagosta aqui é só. Só quando ela quer, ela sai da toca dela. Oh, tá saindo? Ah, saindo. O lugar dela ninguém invade. Senão ela briga. Olha lá, ó. Ó como o bichinho é forte, velho. Ó. Ó. Não tem segurança escrita nas costas. Os jovens compram sem fome. E tem embora. Amor, a Celina vai ter pedido pizza. Agora, se você sabe, pede a mão. Aham. Pede pizza ou açaí? Ou lanche? Lanche. Pedro, não tem açaí. Ela trouxe a açaí dela com a roupa. Tá bom. Pode ser só o lanche mesmo. Vai ter pizza? Não. Lá tem pizza. Você quer comer pizza? Não. Pizza e lanche. Ou lanche. Eu quero pizza que matar mais essa fome e tem mais. Dá. Não, eu tô orgulhoso de você. Tá. Voltando pra toca. Faz, ela faz de tudo. Vai lá. Pra toca. Briga. Ah, expulsando. Você é uma fera. Olha lá, tem dois lugares. Do lado do cano da pedra
e dentro da pedra, né? É, folgado. Tô arrumando encrenca aqui com o... com o outro aqui. Com outro tritinho. O que tá na frente aí, ó. Com esse daqui, ó. Uhum. Com esse daqui, ó. Lagosta é tão forte, cara. Tá conseguindo movimentar a pedra. Tira o dedo, Pedro. Aqui. Tira o dedo. Ó, tá puxando o rabo dele, velho. Bem pizza lá também. Só que lá é presunto, queijo e calabresa. Presunto não cabe. Você quer de calabresa? Qual que você preferir? Escolhe aí, vó. Pede pra ele. Pede qualquer um, então. Calabresa e... nossa, dá. Ai! Tchau. Sente pra calabresa, vai ficar lindo. De boa, né? Parece sereia. Você é um brigão! Um brigamotes! Você não é nada! Não, vou. Olha lá do outro lado, viu? Se parasse de proteger você. Tenho. Seria como era antes de você. Eu prefiro assim. Tá entrando pra toco. Olha lá. Tá no lugar dela de novo, afogada. Ela saiu rapidamente aqui. É. A gente não vinha juntos assim desde que a gente fez sanduíche de gente com a mãe do meu pior. Ah, nós pedimos nela também. Ó, oh, quanto tem força. Ó. Oh. Esse cano é pesadinho? Uhum. Tem pedra dentro. Então ela é a academia dos bichos. Mas ela dá de rei. Não dá. Olha lá, entrando no cano. É a primeira vez que ela entra no cano, né? Não sei. Não sei. Que o Tchers, filma aqui, filma aqui. Que o Tchers. Cabeça dela ali. Ela tá indo pra lá. Fica mexendo não, Pedro, senão ela se esconde e não sai mais. Deixa ela andar. Esse é mó corajoso.